Meus amores, eu estou trazendo para vocês o nosso americano de chá lavanda luxo. Esse modelinho, ele é simplesmente belíssimo, gente. Ele vai se tornar um clássico. Olha a delicadeza desta peça. Olha só, gente, para quem gosta da lavanda, eu sou apaixonada, posso dizer para vocês, irá se apaixonar por esse modelo. Ele é de uma delicadeza, de uma fineza, super fácil, prático de fazer. Olha só, gente, todo o charme dele está aqui, ó, na lavanda que ele traz aqui em sua lateral. Tenho certeza que vai ser um sucesso no ateliê de vocês. Olha só, gente. E então, vamos aprender a fazer o nosso americano de chá lavanda luxo. Para confeccionar este modelo, eu utilizei o barbante Eco Brasil da marca Soberano. Este fio, ele tem um TES de 885, é um fio de ordem 06. Essa tonalidade se chama branco e tem por numeração 15. Também utilizei essa tonalidade aqui, gente, belíssima. Esse aqui é o roxo, que tem por numeração 29. Deixa eu mostrar aqui para vocês. Olha só, que barbante perfeito, tonalidade incrível. Vocês irão se apaixonar por esse fio. Também utilizei essa outra tonalidade aqui, olha. Esse aqui é o verde limão. Olha só, gente, que tem por numeração 42. Deixa eu mostrar aqui para vocês também, para que vocês possam apreciar ainda mais. Se vocês ainda não conhecem os produtos da marca Soberano, vocês precisam conhecer. Hoje eu vou trazer para vocês uma nova possibilidade e vou trabalhar com o Barroco Maxi Color da Círculo 06 na tonalidade lavanda. Numeração 6394. Vou utilizar também essa tonalidade belíssima. Eu sou apaixonada por essa cor, tá? Esse daqui é o verde pistache, que tem por numeração 5800. E para fazer a minha base, eu vou utilizar o Barroco Natural. É esse aqui, olha. Também da Círculo, numeração 6. Como eu já falei para vocês, essa tonalidade aqui é natural e tem por numeração 20. A nossa peça ficou medindo 30 centímetros. Esse tamanho aqui ele é ideal para um americano deixar e irá acomodar muito bem o nosso prato de sobremesa. Deixa eu pegar ele aqui, inclusive. Olha só, gente. Barradinho super à vista. Você também poderá colocar aqui acima, olha, a xícara, né, junto com o pires. E vocês podem observar o quanto que essa peça vai deixar a sua mesa belíssima. A nossa peça ficou com um peso total de 107 gramas. Logicamente que este valor será distribuído entre as três tonalidades utilizadas. Meus amores, para fazer o nosso americano de chá, o lavanda luxo, nós vamos precisar de uma base. Esta base aqui vocês vão encontrar neste canal do YouTube e vão encontrá-la com o nome Base Tradicional Fechada. Vocês irão procurar esta videoaula e irão fazer desde a primeira volta até a 12ª, tá bom? Deixa eu pegar aqui, ó, a minha agulha para mostrar para vocês. Eu fiz aqui, olha, uma, duas, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, 10, 11, 12. 12 voltas. Então, vocês irão agora para esta videoaula da base tradicional fechada, irão fazer até a 12ª e depois vocês retornam para esta videoaula onde iremos dar andamento à nossa peça. Eu estou voltando para finalizar junto com vocês a nossa 12ª volta, onde eu estou trabalhando com um aumento e 9 pontos altos sozinhos. Eu acabei de fazer um aumento e vou agora fazer um total de 9 pontos altos. Vamos lá, olha só. Um, dois,
três, quatro, cinco, seis, sete, oito, e o nosso nono fica aqui, ó, bem aqui nesse rodapé, tá? Como vocês já viram na videoaula que vocês foram fazer esta base, tá bom? Para finalizar, você vai alongar o seu fio, tira a sua agulha, vem aqui, olha, passa aqui, ó, nas duas alcinhas, pega esta alcinha maior, coloca na agulha e você puxa aqui, ó. Quando ele aparece novamente, ó, você entra no mesmo espaço, puxa o fio lá atrás e faz um ponto baixo, dessa forma aqui. Olha só. Bom, vamos agora iniciar a nossa 13ª volta. Nós vamos trabalhar com um total de 3 pontos baixos e depois vamos fazer um picô. É este biquinho aqui de acabamento. Bom, esse primeiro aqui que eu fiz, ele já está valendo como meu primeiro ponto baixo. Então, eu já tenho 1, 2 e agora 3. Fez 3 pontos baixos, vamos fazer o nosso picô. 1, 2, 3. 3 correntinhas, vem aqui no rodapé, pega nessas duas alcinhas, puxa o fio lá atrás e passa aqui por dentro. Bom, vamos descer para o próximo ponto de base, tá bom? Olha só, venho aqui, olha. E novamente esta sequência de 3 pontos baixos. Fiz 1, 2, deixa eu puxar aqui o meu fio. E agora 3. 3 pontos baixos novamente. 1, 2, 3. 3 correntinhas, venho aqui no rodapé, pego as duas alcinhas e faço um ponto baixo. Desce novamente para o próximo ponto de base, olha só. E você faz 1, 2 e 3. 3 pontos baixos, vai subir agora 3 correntinhas e vai fazer um novo picô. E é dessa forma aqui que eu vou fazer por toda a minha volta. Vamos finalizar a nossa 13ª volta. Eu acabei de fazer 3 pontos baixos, vou fazer agora 3 correntinhas, venho aqui no rodapé e faço o meu picô. Volto novamente para a base, faço 3 pontos baixos na minha sequência, 3 correntinhas, volto a fazer o meu picô. Volto para a base novamente e faço um total de 1, 2 e 3. 3 pontos baixos, 1, 2, 3. 3 correntinhas, vou fazer mais um picô aqui, tá? Venho aqui nessa base, faço um ponto baixo e vou finalizar agora cortando meu fio, tá? Você vai cortar esse fio. Puxa ele aqui pra frente, passa na sua agulha de tapeceiro e vem aqui, olha. Nesse aqui que ficou bem fechadinho, eu tenho aqui, ó, lembra que nós iniciamos contando com aquele que a gente faz? Então, aí você tem aqui, ó, 1, 2, 3, então você pula esse aqui e entra nesse aqui que tá todo inteirinho aqui em cima, ó. Dessa forma aqui, tá bom? E novamente, vem aqui onde você saiu, jogando lá para trás. Deixa eu passar assim. Olha só. Aí você vira aqui, ó, e vai passando por entre as tramas, que é para futuramente você poder fazer o seu acabamento. E é dessa forma aqui, olha, que vai ficar a finalização da nossa base. Vamos iniciar agora a nossa lavanda. Eu vou pegar o meu fio, tá? Já estou com o meu fio aqui, olha, na tonalidade lavanda, estou com o meu fio em mãos. E olha só, gente, nós vamos precisar, tá, inicialmente, fazer isso aqui, olha. Você pega o seu fio, pega a sua agulha, estou com a minha agulha 3.0 e dá essa voltinha aqui, ó. Passa aqui por dentro, formando este ganchinho aqui, tá? Reserva ele e nós vamos iniciar. Onde iremos iniciar? Olha só, deixa eu dar uma dica aqui pra vocês. Nós temos aqui, olha, a nossa emenda, tá bom?
Se você olhar aqui por trás, você vai visualizar melhor, ó. Fica um pouquinho saliente, né? Então, nós temos aqui o nosso, a nossa emenda. E bem próximo à nossa emenda aqui, ó, nós temos o nosso primeiro aumento, que são dois pontos altos saindo de um mesmo ponto de base. Lembra que nós iniciamos sempre assim? Então, vamos fazer o seguinte, a gente vai contar esse aumento aqui como o primeiro, tá bom? E vamos iniciar no sétimo. Então, eu tenho aqui um aumento, ou seja, uma fileira de aumento, né? Uma, duas, três, quatro, cinco, seis. E agora, estou na minha fileira, ó, do sétimo aumento, tá bom? Vocês vão visualizar bem isso aqui. Nós vamos começar também, gente, aqui, ó. Eu tenho aqui esta voltinha, olha só. Eu tenho aqui essa aqui que foi a 12ª de pontos altos e tenho essa daqui que foi a minha 11ª. 11ª, 12ª, tá bom? Nós vamos trabalhar aqui, olha, tá bom? Bem aqui, nesses espaços aqui, ó, que ficam aqui abaixo. Dessa forma, ó. Deixa eu mostrar pra vocês, tá bom? Temos aqui essas entradinhas aqui, olha. E é justamente onde nós iremos trabalhar. Nós vamos deixar duas filas acima e vamos começar a trabalhar aqui. Eu estou aqui no meu aumento, ó, na fileira de aumentos. Então, eu entro bem aqui, ó, e faço isso aqui, tá bom? Que é onde nós iremos iniciar o nosso trabalho, dessa forma aqui. Bom, vocês poderão, inclusive, escolher um local mais desejável para iniciar. Isso aqui é só uma dica que eu estou dando para vocês, tá? Que eu fiz e que eu gostei dessa forma aqui, o posicionamento depois do meu, da minha emenda. Bom, feito isso aqui, o que é que nós vamos fazer? Você vai pegar aqui, ó, lembra aqui do ganchinho? Coloca ele aqui na sua agulha e você puxa ele aqui, ó, pra ele aparecer, tá bom? E você segura e vamos começar a trabalhar, ó, dessa forma aqui, tá bom? Então, você vem aqui e você vai subir um total de 8 correntinhas. Uma, duas, três, quatro, cinco, seis, sete, oito. Fez 8 correntinhas, deixa eu mostrar bem aqui pra vocês, tá? E vamos entrar na quinta, ó. A gente vem aqui e a gente conta aqui, ó. Uma, duas, três, quatro, cinco. Então, eu venho aqui na minha quinta, olha só. E faço um ponto baixíssimo. Pego aqui em apenas uma das alcinhas e faço isso aqui, ó, um ponto baixíssimo. Desço novamente agora na minha sexta, tá? Eu entrei na quinta, né? Desço agora na sexta e faço um ponto baixíssimo também. Então, eu vou trabalhar com dois pontos baixíssimos, dessa forma. Você vai subir uma, duas, três, quatro. Fez 4 correntinhas, você vem aqui, olha. Quero mostrar bem direitinho aqui pra vocês, olha. Fez 4 correntinhas, você vem aqui, ó. Nesta alcinha aqui, ó. Tá bem aqui no rodapé, estão vendo? Entra nesta alcinha, tá? Primeiro entra nesta alcinha e faz um ponto baixíssimo. E depois disso, você vai descer aqui, ó, tá? Na próxima correntinha que ficou aqui, ó. E vai fazer também um ponto baixíssimo. Vamos fazer mais uma alcinha dessa aqui. Uma, duas, três, quatro. 4 correntinhas. Você vem aqui, ó. Estão vendo aqui, ó? Bem visível? Entra aqui, ó. E faz um ponto baixíssimo. Depois que você faz esse um ponto baixíssimo, você vem aqui, ó. Na última correntinha de base, tá? Você então subiu com 8. Na última aqui, ó. E faz um ponto baixíssimo. Bom, o que é que eu vou fazer agora? Eu vou juntar essas 3 alcinhas. E como é que eu junto? Eu pego aqui, ó. Pego esta aqui, que foi a primeira. E eu vou entrar bem aqui, ó. Aqui abaixo dela, tá? Não é dentro, não, gente. É aqui, ó. Vocês vão encontrar esse local aqui. Entra, ó. E faz um ponto baixíssimo. Dessa forma aqui. Depois que você faz esse um ponto baixíssimo, você vai começar a trabalhar, tá? Na mesma posição aqui, ó, de onde você iniciou com esta alcinha, tá bom? Ele vai ficar assim, ó. Olha só, tá vendo? Vai ficar dessa forma aqui. Como é que a gente vai trabalhar? Desse jeitinho aqui. Pega essa alcinha, tá? Deixa ela por aqui. Daqui a pouquinho a gente vai colocá-la para o outro lado para ela não ficar dificultando o nosso trabalho. Como nós vamos sempre trabalhar por aqui, ó, caminhando aqui...
Então, eu venho, ó, onde eu vou entrar, ó. Tá vendo aqui? Estão vendo? Então, ó. Entro. Ajusta aqui, ó. Puxa o fio aqui, ó. E passa aqui por dentro. Depois que você passa este fio, é que você vai novamente fazer 8 correntinhas, tá? Não conta com essa puxadinha que você deu. Agora sim, novamente eu venho aqui e faço. Uma, duas, três, quatro, cinco, seis, sete, oito. Fiz 8 correntinhas, eu venho aqui no quinto, ó. Um, eu tô contando aqui com a minha, com a unha aqui, ó. Uma, duas, três, quatro, cinco. A quinta é aqui, ó. Entro na quinta e faço um ponto baixíssimo, tá bom? Entro agora na sexta e faço um segundo ponto baixíssimo. Prendi por duas vezes. Vamos fazer a nossa segunda alcinha? Uma, duas, três, quatro. Quatro correntinhas, você vem aqui, ó. Olha aquela alcinha no rodapé. Entra nessa alcinha e faz um ponto baixíssimo. Vem agora aqui, ó. Não se esqueçam de prender, tá? Ficaram aqui, gente, duas correntinhas que sobraram. Trabalhamos primeiro na quinta, depois na sexta. Então, ficou para mim a sétima e a oitava. Nesta alcinha, eu entro aqui na sétima e faço um ponto baixíssimo. Uma, duas, três, quatro. Quatro correntinhas. Vem aqui, ó. Primeiro aqui no rodapé. Não se esqueçam. Entra aqui, ó. Faz um ponto baixíssimo. Agora, você vem aqui na última correntinha que você deixou aqui, né? E faz um ponto baixíssimo. Então, vamos prender as três alcinhas? Como é que eu prendo? Pega aqui, ó, essa primeira alcinha e entra aqui, ó. Ó, vai encontrar bem esse local aqui, tá bom? Entrou, finaliza fazendo um ponto baixíssimo e forma aqui, ó. Feito isso aqui, você volta para sua base, eles vão ficando todos assim, ó. Desse jeitinho aqui, ó. Volta aqui para sua base, você tá com seu fio aqui, ó. Entra, ó. Tá vendo aqui? Olha o local aqui, ó. Entrou. Puxa aqui, ó, e passa aqui por dentro. Olha como é que vai ficando aqui por trás. Vai ficando esse pé pontado aqui, ó. Tá bom? Feito isso, novamente, vou subir aqui um total de uma, duas, três, quatro, cinco, seis, sete, oito. Eu vou dar uma descidinha aqui na câmera para mostrar para vocês bem de pertinho, tá bom? Já desci a câmera, tá, gente? Para ficar mais próximo para vocês visualizarem. Eu estou aqui com 8 correntinhas. Lembra que eu fiz 8 correntinhas? Eu vou mostrar novamente, tá? Bem direitinho para que vocês possam fazer e não tenham nenhuma dificuldade. Deixa eu organizar aqui, olha. Pronto. Temos aqui 8 correntinhas. O que é que eu vou fazer? Eu vou descer na quinta. Então, eu tenho aqui, ó, uma, duas, três, quatro, cinco. Entro aqui na quinta, pegando em uma alcinha, ó, e faço um ponto baixíssimo, dessa forma. Entrei na quinta, vou entrar agora na sexta e faço um segundo ponto baixíssimo. Bom, me sobraram aqui 2 correntinhas. Eu entrei na quinta, entrei na sexta. Eu tenho agora a sétima e a oitava, tá bom? Deixa elas aqui para as próximas alcinhas. O que que eu vou fazer agora? Vou fazer a minha segunda alcinha. Uma, duas, três, quatro. Fez 4 correntinhas. Vem aqui, ó. Nesta alcinha aqui do rodapé. Entrou. Faz um ponto baixíssimo. Fez um ponto baixíssimo. Vem aqui, ó. Tá? Na sua sétima correntinha aqui, ó. Entra pegando em uma alcinha e faz um ponto baixíssimo. Vamos fazer a nossa terceira alcinha? Uma, duas, três, quatro. 4 correntinhas. Vem aqui, olha. Olha só, gente, aquela alcinha que eu falei para vocês. Fica aqui bem no rodapé, tá? Faz um ponto baixíssimo. E agora eu venho aqui, ó, na minha oitava corrente. Eu utilizei todas as correntinhas que eu subi. Eu subi um número de 8 e eu utilizei cada uma delas. Então, eu venho agora aqui, ó. Ela fica bem aqui abaixo. E eu faço um ponto baixíssimo. E após isso aqui, eu vou prender a minha lavandinha aqui, as três alcinhas. E como é que eu prendo? Você pega essa alcinha maior e você entra aqui nela, ó. Tá vendo aqui, ó? Entrou, prendeu, ó. E ela fica desse jeitinho aqui, linda, né? E agora, coloca aqui, ó, pra frente. Vem aqui, tá?
Olha como é que elas estão se formando, gente. E você vai fazer aquele pés pontado aqui, ó, para prender, tá bom? Vem aqui, ó, trabalhou aqui? Entra, ó, vai encontrar local exato para você entrar, puxar esse fio e passar ele aqui por dentro. Passou, vamos subir. Uma, duas, três, quatro, cinco, seis, sete, oito. Oito correntinhas, deixa eu mostrar aqui para vocês aqui por trás, olha. Como é que ele está ficando, ó. Dessa forma aqui. E aqui na frente eu tenho este fio aqui para fazer um acabamento, tá bom? Posso sair entrelaçando aqui, fazer o acabamento aqui por dentro, para vocês terem uma noção. Vou fazer só mais um e depois eu vou continuar sozinha. Eu preciso fazer um total de 10 desse aqui, tá bom? Olha só, vamos lá. Fiz 8. Vou fazer bem pertinho aqui, ó. Quem já compreendeu, vai adiantando o vídeo e vai fazendo. Quem não, presta mais atenção. Tenho 8 correntinhas, gente. Aí eu vou contar aqui, ó. 1, 2, 3, 4, 5. Entro aqui na minha quinta, ó. E faço um ponto baixíssimo. Entro na sexta e faço um segundo ponto baixíssimo. E agora subo 4 correntinhas para fazer a minha segunda alcinha. 1, 2, 3, 4. 4 correntinhas você tem aqui, ó. Essa alcinha aqui do rodapé. Entrou. Faz um ponto baixíssimo. Vem agora aqui, ó, nessas correntinhas aqui, vai entrar, tá? Ó, entrei aqui na minha sétima correntinha, né? Já havia trabalhado na quinta e na sexta, entro na sétima. Vou agora para a minha terceira alcinha. 1, 2, 3, 4. 4 correntinhas, vem aqui, ó. Olha só, aqui no rodapé. Entrou, faz um ponto baixíssimo. Agora, você vem naquela oitava correntinha aqui de baixo, ó. Entrou nela, faz um ponto baixíssimo. E agora, pega aqui, ó, essa alcinha aqui dessa forma, ó. E entra aqui, ó. Tá vendo aqui, ó? O local. Entrou, puxou aqui, ó. Faz um ponto baixíssimo. E vem aqui pra base. Chegou aqui, olha. Tá vendo aqui, ó? Vem e passa aqui, ó. Tá vendo, gente? A gente vai encontrar o local certinho, ó. Dessa forma, puxa o fio e passa aqui por dentro. Passou, você sobe. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 8 correntinhas que é para fazer tudo novamente. Observem que elas ficam todas direcionadas da mesma forma, ó. Olha que lindo, gente. Então, atrás vai ficar com esse pé espontado e aqui na frente aqui, olha, a sua lavanda. Eu vou adiantar, eu vou precisar ter um total de 10, tá bom? De 10 desse aqui, ó, 10 motivos desse, para voltar aqui com vocês pra gente concluir a nossa lavanda. Eu estou voltando aqui com vocês, eu já fiz, inclusive, um total de 10, tá? De 10 motivos desse aqui, olha. Vamos lá? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Prendi o décimo. Acabei de prender, olha. E agora, eu vou fazer mais 2 para finalizar, tá bom? Vai ser a pontinha da nossa lavanda. Esse agora, ele só vai ter 2 alcinhas. Por isso, eu vou subir um total de 7 correntinhas, tá bom? E não 8. Vamos lá. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Fez 7 correntinhas. Você vem na quinta. 1, 2, 3, 4, 5. E faz um ponto baixíssimo. Vem na sexta. E faz um ponto baixíssimo. Vamos subir. 1, 2, 3, 4. 4 correntinhas. Vem aqui nesse rodapé, nesta alcinha. Do mesmo jeitinho, tá? Faz um ponto baixíssimo. Vem aqui, ó. Na última correntinha de base. Trabalhamos na quinta e na sexta. E agora, vamos trabalhar na sétima. Já que subimos 7, tá bom? E após isso, você pega aqui essa alcinha aqui, ó. Segura da mesma forma. E entra aqui, ó. Fazendo um ponto baixíssimo. Agora, você volta para sua base e vai prender da mesma forma. Olha só, deixa eu colocar esse fio aqui, ó.
Você vem aqui, ó, entra e você vai prender. Puxa o fio e passa aqui por dentro. Tá? Esse aqui fica apenas com duas alcinhas. E agora, vamos fazer o último, que teremos apenas uma alcinha. Você vai subir um total de 5 correntinhas. 1, 2, 3, 4, 5. Fez 5 correntinhas, vem aqui, ó, na quinta. E faz um ponto baixíssimo. Feito esse um ponto baixíssimo, você vem aqui, olha, passa aqui por baixo e faz um ponto baixíssimo, concluindo a sua volta. Deixa eu fazer aqui novamente, o meu não ficou tão legal. Pronto, dessa forma aqui. Feito isso aqui, gente, pega a sua tesoura, corta este fio aqui, olha. Passa aqui pra frente. Agora, você vai pegar a sua agulha de tapeceiro, passa na agulha. Coloca lá para trás. Olha só, dessa forma aqui. Você vai passar aqui, ó, no lavanda, de um lado. Passa aqui para o outro. Isso bem delicadamente, tá, gente? Vou arrumando aí a melhor forma de passar. Olha só, essa forma aqui. Pega este fio, você vai dividir aqui, deixando 3 para cada lado. Eu estou fazendo desse lado, mas caso você queira, você pode puxar o fio lá para cima, onde está a lavanda, e fazer ali por baixo, tá bom? É uma opção também. Fez um, vou fazer o meu segundo aqui, mais firme. Após isso aqui, olha, gente, eu faço isso, ó. Vou cortar esse fio um pouquinho, para facilitar aqui a passagem na agulha de tapeceiro. E vou passar aqui, ó. Joga lá pra frente, ó. Sai aqui na lateral. E depois disso aqui, vocês podem passar aqui, ó. Podem, inclusive, fazer esse acabamento aqui nessa lateral. Vai ficar bem mais visível, né? Depois eu vou cortar aqui e vou usar essa cola aqui, ó. Tá? Vou colocar um pouquinho dessa cola por aqui. Corta aqui assim, ó. E você já vai e passa a sua cola, tá bom? Pra você não perder esse fio aqui. Junta ele por aqui. Aqui é a pontinha da sua lavanda, ó. E você vai aqui depois, gente, organizando melhor, tá? Se assim você desejar, colocando um pra cada lado, ó. Desse jeitinho aqui. Esse primeiro que nós fizemos, que já ficou aqui pra cima... Vocês podem, se quiserem colocar esse fio lá para trás, pode colocar e fazer o mesmo processo. E caso vocês não queiram, vocês podem aqui mesmo, ó. Podem fazer tudo isso aqui na lateral. Tá vendo aqui? Podem dividir aqui, ó. É uma forma também. Você pode fazer. Fica bem à vontade para fazer esse acabamento da melhor forma possível aí para vocês, tá bom? Pronto, olha só. Vou pegar o fio desse lado. Pelo menos eu já deixo pra vocês aí duas propostas, né? De fazer ou na lateral, ou faz lá embaixo e depois traz ele pra cá. Ó. Aqui na lateral me parece que fica bem mais organizado, né? Fica mais escondidinho. Pronto, fiz um nó. Deixa eu dar um segundo. Mais firme. E agora sim. Você passa ele por aqui, ó.
Olha só. E aqui eu vou cortar novamente, deixo um pedacinho aqui, olha, que é para colocar a minha cola, tá bom? Com bastante cuidado, pega uma cola de silicone e você passa aqui, ó, e do outro ladinho também. E ele fica desse jeitinho aqui, gente, olha que acabamento perfeito que ele fica, né? Nossa lavandinha tá aqui, ó, concluída, é só realmente organizar. Super fácil e super rápido. Vamos iniciar o talinho da nossa lavanda. E para isso, vamos precisar estar com o fio em mãos. Já estou com o meu fio verde. Gente, esse fio aqui, ele não pode estar preso ao novelo quando você for fazer o seu talinho, tá bom? Então, para saber a quantidade exata que você vai precisar cortar este fio, eu posso dizer para vocês que vocês podem cortar em 2,10 metros por aí, tá bom? Peguem a sua fita métrica aqui, ó. A gente sabe que a fita métrica, ela tem 1,5. Então, você vem aqui, ó. Já tenho aqui, olha, 1,5, tá bom? Olha só, marca aqui, ó. Aí você vem novamente com a sua fitinha, começa aqui, ó. Coloca aqui 50. Estão vendo aqui? Mas vai deixar em 60, vai cortar em 60. E dessa forma aqui você vai ter 2,10 metros, tá bom? E vai ser suficiente para você iniciar e você concluir o talinho junto com as folhas. Vamos iniciar. Eu já estou com o meu fio aqui em mãos, tá? Vou deixar esse fio aqui, olha, reservado. E vou iniciar da seguinte forma. Você vai pegar aqui, olha, a sua lavanda. Olha só. Você concluiu aqui, olha. Estão vendo? Então, bem aqui, tá? Deixa eu mostrar aqui de frente. Eu acho que vai ficar melhor dessa forma, ó. Você não concluiu neste aqui? Vamos nos direcionar na mesma ordem, tá bom? Nessa mesma fileira. O que é que vou fazer? A gente vai contar aqui, ó. Um, dois, nessas entradinhas aqui, tá bom? Então, você tem aqui, ó. Começa a contar aqui, a partir dele, ó. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. 21, 22, 23, 24, 25. No 25, você vai entrar aqui, ó. Tá? Dessa forma aqui, ó. 25. Entrou. Você pega aqui o seu fio verde. E você faz isso aqui, ó. Vem aqui por baixo, ó, e puxa ele aqui. Olha só, gente, o pedacinho que eu vou deixar aqui atrás para fazer o meu acabamento é esse aqui, ó, tá bom? E agora você vem caminhando. Eu vou, olha, dar uma enroladinha aqui para ficar melhor o meu manuseio, para facilitar o meu trabalho. Segura esse fio menorzinho aqui e vamos caminhando da seguinte forma. Você vem aqui no próximo. E a gente vai caminhar fazendo aquela correntinha que a gente sempre faz. Bora lá, ó. Fez uma. Vem aqui no próximo de base. Fez duas. Três. Quatro. Esse aqui vai ficar um pouquinho folgado, primeiro vai, mas depois quando a gente for fazer o acabamento, que segurar um pouquinho mais, olha, ele fica bem firme, tá? Eu já fiz quatro, deixa eu organizar melhor aqui, tá, gente? Quatro. Cinco. Seis. Sete, oito, nove, e agora
10. Ou seja, você vai trabalhar com um total de 10 correntinhas aqui, olha. Tá bom? Caminhando. Olha como é que vai ficar por trás. Dessa forma aqui. Bom, feito, né? As 10 correntinhas, vamos trabalhar com a nossa primeira folhinha, que é essa folhinha aqui. Como é que a gente vai fazer essa folhinha? Para fazer a nossa folhinha, o que é que eu vou precisar? Aqui mesmo onde você está, você acabou de fazer 10 correntinhas, olha só. Segura aqui, ó. Não tira a sua agulha aqui, tá bom? Você vai pegar agora a sua agulha de tapeceiro, esteja com ela em mãos. E você vem aqui, olha, aqui abaixo, tá vendo aqui, ó? Vem aqui, ó. E vai puxar aqui esse fio que está lá atrás. Por isso que eu preciso estar com essa, com este fio solto, tá bom? Não tem como passar um novelo aqui por dentro, dessa forma aqui. Então, passou, ó. Quando a gente passa aqui, ó, dá uma firmeza nele, tá bom? Dessa forma aqui, dando essa puxadinha aqui, olha. E vamos fazer a nossa alcinha subindo um total de 3 correntinhas. 1, 2, 3. Fez 3 correntinhas, envolve o fio e vem aqui, ó. Na terceira correntinha que você subiu. Você não fez 3? Vem aqui na terceira e faz um ponto alto. Fez um ponto alto, vamos trabalhar com 2 pontos baixos. 1, 2. Fez 2 pontos baixos, vem aqui, ó. Nessas 2 alcinhas aqui acima, puxa o fio e passa aqui por dentro. Como se estivesse fazendo um picô. E agora, vamos trabalhar com 3 correntinhas. 1, 2, 3. Fez 3 correntinhas, entra novamente no mesmo local que você fez aquele ponto alto, ó, e faz um ponto baixíssimo. Fez um ponto baixíssimo. O que é que nós vamos fazer agora? Você tira aqui, ó, dá uma puxadinha, não muito, tá? Tira aqui a sua agulha e vem aqui, olha. Neste ponto aqui de base, olha só, gente, neste ponto de base, vou tirar novamente aqui, ó. Então, você pega este fio, tá? E você vai passar ele lá para trás. Vem puxando aqui por trás. Cuidado para não passar essa parte aqui junto, tá? Quando estiver puxando lá atrás, tem que ter esse cuidado aqui, olha. Tá bom? Pronto. Agora você vai firmar, pega esse fio aqui. Agora sim, dá uma firmeza puxando lá atrás, ó. Eu tô puxando aqui atrás e dando uma firmeza aqui, ó. Para ficar bem justinho. E agora eu venho aqui, olha. No meu próximo ponto de base, entro aqui. E já começo novamente fazendo as minhas correntinhas. E eu faço 1, 2, 3, 4 e agora 5. Fez, olha só como é que fica a nossa folhinha. Dessa forma aqui. Fez 5 correntinhas, vamos trabalhar com a nossa segunda folhinha, tá? Então, para isso, você vem aqui, ó, tirou, pode pegar essa própria agulha, não precisa necessariamente ser a de tapeceiro, tá? E você vem aqui, ó, e puxa aqui. Cuidado que aqui tem 2 fios, tá, gente? Ó, tem 2 fios aqui. Você vai puxar um aqui, ó. Que é justamente o que é responsável por aquele fio lá atrás, ó. Tá vendo? Pronto, dessa forma aqui. Vamos lá, vamos fazer a nossa segunda folhinha. E prestem bastante atenção, porque essa outra folhinha, eu quero que ela fique para este lado. Então, a gente vai precisar trabalhar de forma diferenciada, tá bom? A princípio, você vai fazer do mesmo jeitinho, subindo um total de 1, 2 e 3. Fez 3 correntinhas, envolve o fio. E vamos fazer um ponto alto nessa terceira correntinha que você subiu. Não é a de base, é das 3 que você subiu, tá bom? Fez um ponto alto. Vou trabalhar com 2 correntinhas. 1, 2. 2 correntinhas, vem aqui nessas alcinhas aqui, olha, passa nas 2, puxa o fio lá atrás e faz um ponto baixo, como se fosse o seu picô. E agora, para descer, 1, 2, 3. 3 correntinhas, vem aqui, olha,
onde você fez o ponto alto, entra naquela terceira correntinha e finaliza sua folhinha com um ponto baixíssimo, dessa forma aqui. Nós precisamos que essa folhinha fique direcionada para esse lado aqui, ó. Então, para isso, você vai fazer o seguinte, ó. Você vem aqui, olha, segura e vira aqui, ó. Ó, tá vendo o que, é que eu tô fazendo? Dessa forma aqui, ó. Feito isso aqui, você vai pegar, tá? Esta alcinha e vai... Eu vou dar uma puxadinha aqui, ó. Vou deixar, tá certo? E vou colocar a minha agulha aqui, ó. Tá vendo? E vou puxar esse fio. Deixa eu puxar ele total. Pronto. Coloca aqui, ó. Tá vendo, gente? Algo tão simples e ela já veio para o outro lado. Só isso aí que vai mudar. Vem agora, entra aqui, ó, para continuar fazendo as nossas correntinhas, olha. Agora você vai subir, tá? Fazendo uma correntinha aqui para cada um de base. Eu nem vou mais contar as correntinhas, eu venho aqui, olha, fazendo correntinhas. Gente, olha só, estamos nos aproximando aqui da nossa lavanda. Quando estiver faltando apenas um aqui para finalizar, vou fazer esse agora. E vai ficar faltando apenas um para finalizar, apenas uma entradinha aqui, ó. Então, vamos fazer o seguinte, o que é que nós vamos fazer? Vamos novamente puxar essa alcinha aqui. Gente, é essa alcinha que se apresenta aqui, ó, tá? Porque vocês vão encontrar duas aqui, ó. Mas é essa daqui, ó, que é responsável pelo fio que está lá atrás. Então, puxem com cuidado aqui pra frente. Coloca novamente aqui, olha. Ajusta. Vai procurando a melhor posição, tá? Dá um ajustado aqui, ó. E vamos subir com 8 correntinhas. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Gente, eu vou fazer aqui exatamente o que eu fiz aqui, olha, na minha lavanda, tá bom? Então, eu subir com 8 correntinhas, vou descer na minha quinta, 1, 2, 3, 4, 5, pegando nesta alcinha e fazendo um ponto baixíssimo. Desço agora na próxima, fiz na quinta, né? Venho agora aqui na sexta e faço um ponto baixíssimo. Vou subir 1, 2, 3, 4. 4 correntinhas, venho aqui, olha. Faço um ponto baixíssimo. E depois eu venho aqui, ó, na minha sétima correntinha de base aqui, ó. E faço um ponto baixíssimo. Vou subir 1, 2, 3, 4. 4 correntinhas, vem novamente aqui, olha. Quem já aprendeu a fazer lá na lavanda não vai sofrer mais, tá? Porque é igualzinho. Vem aqui e prende aqui, ó. E agora, vem aqui na oitava correntinha, né, de base. Olha ela aqui, ó. Faz um ponto baixíssimo. Pega agora esta alcinha do mesmo jeitinho, vem aqui, ó. E vai juntar fazendo também um ponto baixíssimo. E depois de feito, você vem aqui na sua base, ó. Tá faltando apenas um, ó. Exatamente isso que eu quero. Entra aqui, ó. Coloca aqui, ó. E puxa este fio. Passa aqui por dentro, tá vendo? Quando ele aparece aqui, ó, aí você agora vai finalizar passando mais uma vez aqui, ó, pra deixar bem presinho, dessa forma aqui, tá bom? O que é que você vai fazer? Você vai pegar este fio, eu vou cortar ele aqui um pouquinho, passa aqui na agulha de tapeceiro.
Gente, vocês perceberam que a quantidade que eu coloquei para vocês, ela bateu certinha? Coloca aqui, ó. E vai lá para trás. Quando chega aqui atrás, eu vou fazer verde no verde, né? A gente sempre vai fazer o acabamento na tonalidade correspondente, tá bom? Então, você vai passando aqui, ó. Agora, você pode dividir, pode dar um nozinho, tá bom? E esse aqui, você faz o acabamento para esse lado aqui, também. Vai passando por entre o verde, tá bom? Para fazer o acabamento também no verde. Depois, você pega a sua cola de silicone e você passa aqui. Tá, gente? Tudo muito sutilmente. Faça um acabamento bem perfeitinho. Completa com a cola. E olha só. Virou. A gente vai só estruturar agora. Que nem precisa de muita coisa, ó. Tá vendo que lindinho? Então, uma para cada ladinho, tá? Essa aqui fica viradinha, gente. Fica um pelo direito e a outra não fica, não. Mas não fica visível, não. Fica muito bonitinho, muito charmoso. E olha que lindo. Chegamos à finalização de mais um belíssimo trabalho, totalmente concluído. Este é o nosso americano de chá, Lavanda Luxo. Eu espero que vocês tenham gostado. Eu estou simplesmente muito encantada com toda a beleza, com toda a delicadeza desta peça. Os apaixonados pela lavanda, tenho certeza que irão amar. Gente, ela é muito fácil, muito versátil. Todo mundo precisa, tá, reproduzir e levá-la para fazer parte do seu ateliê. Deixa eu mostrar para vocês como ela vai acomodar super bem o nosso prato raso. Vou colocar aqui também, olha, a xícara junto com o pires, para que vocês possam ficar ainda mais maravilhados com uma peça belíssima como esta, tá? Vou ficar aqui aguardando a reprodução de vocês. E se ainda não são inscritos neste canal, eu peço muito para que vocês não saiam dessa videoaula sem se inscreverem, tá bom, meus amores? Beijos e fiquem todos na paz.